amiga, amigo ouvinte, em Jesus, o Criador, que do nada fez o universo, nos comunica sua vida divina e eterna. João Batista, precursor de Jesus, proclamando a chegada do reino de Deus, rompeu as barreiras do judaísmo de seu tempo e inaugurou o batismo da conversão à justiça que vence o pecado. Jesus, em um dado momento de sua vida, se fez discípulo de João Batista. A seguir, iniciou seu próprio ministério, escolhendo seus discípulos. João levava uma vida austera às margens do Rio Jordão. As multidões iam ao encontro dele, desejando receber o batismo. Jesus, por sua vez, no seu ministério, decide ir ao encontro das populações da Galileia e regiões vizinhas, anunciando também a chegada do Reino de Deus. Jesus levava uma vida comum, sem ostentações de austeras penitências. Jesus iniciou seu ministério após receber o batismo de João. Escolhendo seus primeiros discípulos dentre os discípulos de João Batista, Jesus parte ao encontro das populações da Galileia. Começa a anunciar a novidade do reino, um reino do amor, da misericórdia de Deus e do dom da vida eterna. A leitura de hoje é de Mateus, capítulo 11, versículos de 16 a 19. Após responder aos discípulos de João que vieram até ele para identificá-lo, Jesus dirige-se às multidões com uma parábola. Jesus lhe diz: a quem hei de comparar esta geração? Ela é como crianças sentadas em uma praça a se desafiarem mutuamente. Nós vos tocamos flauta, mas não dançastes. Nós entoamos lamentações, mas não chorastes. Com efeito, veio João Batista, que não come pão e não bebe vinho, e dizem: um demônio está nele. Veio o Filho do Homem, que come e bebe, e dizem: eis aí um glutão e beberrão, amigo de publicanos e pecadores. Tanto João, na sua austeridade e autenticidade, como Jesus, na sua naturalidade e alegria de vida, foram rejeitados e difamados pelos chefes religiosos e políticos do judaísmo. Porém, os pequenos e humildes, pelas obras de Jesus, reconheceram sua sabedoria e receberam com alegria sua mensagem de um mundo novo. Jesus abre o caminho para uma prática nova que flui do amor e da justiça. Com seu jeito de amar e seu jeito simples de ensinar, Jesus revela em plenitude a natureza do reino, comunicando a todos o dom da filiação divina e da vida eterna por obra e graça do Pai. Em João e em Jesus, Deus revela sua vontade de comunicar a vida plena a todos. Bíblia Deus com a Gente, produção de Paulinas Web Rádio. Apresentação de irmã Bárbara Santana e de irmã Eliane de Prá. Você acabou de ouvir o programa Bíblia Deus com a Gente, um oferecimento de Paulinas, a comunicação a serviço da vida. Olá, aqui é Andréia Zanardi do grupo Cantores de Deus e juntamente com Renato Palão, irmã Bárbara Santana e frater Fabrício Oliveira, convido você a ouvir o novo volume do Cantando os Evangelhos do Tempo Comum B. Jesus. Ouça nas plataformas digitais. Um lançamento Paulinas Comep.